walk up to this car? No, sir. You had been driving it down for the past mile? I just rolled it up. All right, step out of the car for me. Não, ele tá respondendo. Open it now. Step out. Right here. Face that direction. Face that direction. Put your hands right here behind your back. Don't move. You understand? Why are you acting so suspicious? Well, what you're already window up, and I'm walking up on scene for a routine traffic stop. Ain't nothing going on. You're already window up. What does that look like to me? I mean, I'm just rolling it up because it's for my safety. For your safety? Yeah. Nothing. I roll up my window. Take off. That's my dad. Sir. Yeah. I roll up my window. 320, give me unit code now. Caralho, o cara tá sendo preso porque ele levantou a... Step right here. I rolled it up. Step right here. Tô achando que eu já vi esse vídeo, mano. Tá vendo que o pai dele tá ali, ó? O pai dele vai descer, eu acho, pra falar alguma coisa e o policial vai embaçar com o pai ainda. Ele vai falar assim, ó, se você descer aqui eu vou te prender também. Tem uns policiais que não são preparados pra ser policial, né? É, eu sinto que tem muito disso. Mas esse negócio de ter câmera no policial é bom, viu? Eu acho que isso é... Todo policial tinha que andar com câmera. Não sei se é isso no Brasil. Vamos ver. Agora acho que é o pai filmando, tá ligado? Não pode filmar mais o policial agora? Que porra é essa, mano? Ah, não, acho que talvez não seja o pai. Não sei. Parece que o pai tá na calçada ali. Put your phone down. Put your phone down. Turn around. Oh, man, no, for what? What? Hold on. What am I blocking? I'm not blocking any roadway. Enough. I am not blocking a roadway. Put your phone down. Put your hands behind your head. Hey, Russ, I hope you got this on video. Ué, o cara tá prendendo um outro cara por estar ali. Tá prendendo o pai, olha lá. E pegando o celular e foda-se. Olha lá, metendo um guilhotina, velho. Que isso, caralho? Tá lá jogando spray na cara do cara. Caralho! Caralho, tá jogando spray na cara do cara. Que o cara não fez nada, ele tava parado olhando. Que porra é essa? Cara, que é isso? E o cara acha que tá, tipo, o cara acha que tá certo. Olha a distância que ele tá jogando spray na cara do cara, mano. O cara já tá completamente... Caralho, que porra é essa, velho? Caralho, o que a galera falou lá embaixo? Olha lá, just a routine traffic stop, he said. Caralho, o segundo cara foi preso por gravar, não pode gravar mais o policial fazendo o trabalho dele? Que porra é essa? É, os Estados Unidos tá indo pro caralho também, viu? É, meio bizarro isso, né, cara? Que caralho, que bizarro essa porra, velho. Por isso que é foda ter policial, tipo, óbvio que é importante ter policial, né? Mas tem que treinar esses caras, mano. Não pode, porra, jogar um moleque lá pra ser policial, senão ele faz essas merdas aí. Aprendendo o cara porque ele tava parado, filmando o negócio. Provavelmente ele sabe que ele fez merda e não queria... Mas ele tem a câmera dele filmando também, porra. Ele vai fazer o que? Vai jogar ela fora, né? Tipo... É, caralho. Tipo, a burrice humana nunca deixa de me surpreender. A gente consegue atingir níveis estratosféricos de burrice. E disso eu entendo. O pior é que, tipo assim... É ruim falar isso, mas é bom ver que não é só no Brasil que acontece essas merdas, né? Sim. Isso aí foi bizarro mesmo, cara. Caralho. Você acaba de assistir um corte do Monark Talks. Agradeço demais, mas se você quiser ver o vídeo na íntegra e acompanhar ao vivo todas as transmissões, você tem que ir lá no rumble.com/monark para não perder nada. Segue a gente lá.